Pois é, gente, estou começando um vídeo aqui sozinho. Eu estou na casa hoje, dia 15 de dezembro. O Omar mais o Nicolas foram fazer uma compra aqui do aparelho dele. Mas o que eu quero mesmo falar é sobre a neve que está caindo aqui hoje. Como vocês podem ver, está vindo uma tempestade de neve. Ela está cobrindo o estado de Ohio. E começou tem exatamente meia hora atrás. Olha como está lá fora, ó. Ah, vocês podem ver aí, tampando o chão já está praticamente com um pouquinho de neve. E deve cair mais ou menos assim umas 6 polegadas de neve. E pelo que estão falando aí, vai ser um Natal praticamente com neve. Vocês podem ver lá, ó, as outras casas, tudo cobertinho de neve já. A tempestade está vindo com vontade. Então, ó, eu só estou mostrando o início da neve caindo. Eu espero que vocês possam ter uma noção de que é que a neve está caindo. Vamos cobrir daqui a pouco todas essas cadeiras aí, os carros estão começando a ficar. Nós não resolvemos ir para Detroit por causa dessa tempestade. Vai cair hoje, amanhã, e amanhã, se eu conseguir ficar sem dor no braço, eu vou lá filmar os meninos brincando lá na fazenda lá da avó da Megan. O Omar vai puxar eles no four-wheeler. Então tá bom então, olha, só pra vocês virem aí, tá? Deixa eu ficar aqui no meu quentinho aqui em casa mesmo. Eu e o Mário, né Mário? O Mário tá aqui, ó. Olha lá. Vou mostrar pra vocês aqui a frente da casa da Megan. Como que tá, ó. Deixa eu ver como tá aqui, ó. Nossa, tá fazendo frio demais. Olha a estrada como já tá toda branquinha aí já, ó. Tá caindo bastante neve. Aí, ó, o sidewalk já tá tudo tampado, ó. Aí, ó, não para de cair neve, misericórdia. Tá fazendo 1 grau negativo hoje, tá? Só pra vocês verem que gostoso é, ó. Daqui a pouco os meus meninos vão brincar de puxar lá na neve. Tá? Tchau pra vocês, só pra vocês terem uma noção do que é. Olha lá a casa da Meiga, onde tá cobertinho de neve já, ó.